Olá, saudações! Eu sou o Danilo e eu tô aqui hoje para falar um pouquinho sobre a restauração da música chamada The Phantom, do compositor Neil Biggin, para o jogo Top Gear 3000. Desde 2018 eu me envolvi a fazer, por hobby, umas melhorias nas músicas do Top Gear 3000, que foi um jogo do Super Nintendo lançado em 1995, porque as músicas originalmente estão... mono, não tem a divisão em estéreo, e eu tive esse desejo porque foi lançado já há alguns anos um recurso chamado MSU-1, que permite com que a gente ouça músicas em alta qualidade num jogo do Super Nintendo, seja no emulador, seja com o próprio Super Nintendo com um cartucho especial. E aí, por conta de ter postado essas músicas, o próprio Neil Biggin, de vez ele sempre aparece nas músicas que fazem, de cover, de remixes das composições dele. E uma notícia muito boa que a gente viu num desses comentários foi que finalmente foi lançado oficialmente as músicas do Top Gear 3000 no Spotify e no YouTube também, Isso é bom porque ele nunca ganhou, em cima da reprodução dessas músicas, o compositor. Tá aí, ó, Neil Biggin, 2023, foi lançado, na verdade, ó, no comecinho do mês passado, dia 5 de março de 2023, a distribuidora, acho que é a CD Baby. E essas músicas aqui, elas não tiveram nenhuma diferença em relação ao que tá no Super Nintendo, Obviamente elas foram masterizadas. E uma coisa que, a gente não perguntou, seria uma coisa interessante saber dele, a questão dos títulos, porque os títulos das músicas até então a gente conhecia provavelmente porque algum fã resolveu intitular, E aqui, por exemplo, essa The Demon, que é a minha preferida, que foi uma que eu já tinha feito um trabalho de, entre aspas, restauração, Ela tá aqui com o nome The Demon. Essa daqui. Mas nos últimos dias eu trabalhei em cima dessa daqui, que tá com o título The Phantom. Essa aqui não tinha título. Ela tava como Main Theme 3, nas denominações. Eu fiz uma live mostrando o procedimento, que eu fiz para conseguir restabelecer essa música, porque obviamente não encontrei MIDI dela disponível na internet, Então, o que eu fiz foi pegar a música, extrair a música do Super Nintendo, com o formato SPC através do Winamp, e aí eu tinha 4 faixas. E aí cada uma dessas faixas tinha todos os elementos da música. Acontece que vários instrumentos às vezes compartilhavam da mesma faixa, então eu tinha que recortar o trecho correspondente a cada instrumento para conseguir separar e ter isolado cada um dos instrumentos e a partir daí conseguir trabalhar, Eu não sou músico, importante informar isso, eu sou um entusiasta, então... eu tenho muita dificuldade com a questão de notas, com a questão da teoria musical, e então me agarro muito à questão dos compositores originais, então não invento frases nem nada. E aí foi esse trabalho que eu tive nessa live que eu fiz há alguns dias, que foi fazer isolar esses instrumentos, e aí partir para uma segunda fase que foi fazer a MIDI, já que essa MIDI não existia. Fazer a MIDI para mim é um desafio maior, porque como eu informei, não tenho muita correspondência de música, então é só de ouvido. Então eu vou colocando a nota nos tons que me parecem próximos, erro algumas vezes, mas se eu passar, sei lá, um dia e a hora que eu volto a trabalhar naquela faixa, eu consigo detectar que o que eu tinha ouvido estava errado e eu consigo ajustar. O MIDI está certo agora, dessa música. E aí uma próxima etapa é conseguir desvendar qual que era o timbre correto de cada instrumento a partir do sintetizador que Neil Biggin usou lá em 1995. Eu tenho um outro vídeo aqui no canal em que eu falo como foi a descoberta desse sintetizador, que foi uma sugestão de um espectador meu, que é o MMR, E ele falou, ah, o Neil Biggin usava tal sintetizador, e aí eu fui atrás do sintetizador, e aí o trabalho é exatamente ficar pesquisando qual era exatamente o instrumento que ele utilizou para fazer a produção, né? Bom, dessa faixa aqui a gente conseguiu encontrar todos os instrumentos melódicos, né? Eu não me dediquei à percussão, eu não tenho certeza se a percussão foi utilizada no mesmo sintetizador, se o banco de percussão teve a origem no mesmo sintetizador, ou se ele usou um outro, porque ele pode ter usado um outro e aí dificulta absurdamente encontrar. Eu, sendo honesto, não me dediquei a pesquisar as percussões originais, até porque eu propus outras percussões, né, que tenham também alta qualidade, mas que não são próximas ao original. Então sim, eu considero esse trabalho como um trabalho de remix, com um pezinho muito forte na questão da restauração, porque para mim a questão da sonoridade original é muito legal de procurar, de conseguir fazer com que as notas sejam reproduzidas na melhor qualidade possível, coisa que a compressão do Super Nintendo fez a gente perder, né, em termos de qualidade. Então é isso, é só um vídeo bem rapidinho explicando como foi esse processo. No próprio vídeo, né, que vocês vão conseguir ouvir a música, vocês vão ver o software de edição. Nesse primeiro vídeo que eu fiz o ano passado, eu explico por que eu faço uso de diferentes softwares, né? Por conta de uma limitação minha mesmo, né? De não conseguir fazer todo o processo pelo FL Studio, então eu uso um segundo software, que é um editor de Wave, para conseguir fazer a composição mesclando, né? Remixando da forma como eu estou propondo. Ah, e eu resolvi trabalhar em cima dessa música, mais uma vez, por hobby, obviamente, em segundo, porque o Daniel Pedrosa, que é meu amigo, ele é muito fã de Top Gear 3000, e foi ele que me indicou que o Gabriel Luna fez um remix dessa mesma canção e postou no YouTube há 2 meses, e lá na descrição do vídeo ele cita que foi pelo trabalho de melhoria ou Enhanced que eu fiz lá em 2018, 2017, que inspirou ele a fazer o remix dele. E aí, na verdade, eu me reinspirei pela inspiração dele em retrabalhar essa música, porque o Enhanced que eu fiz lá em 2018, ele usava a track original do Super Nintendo. E agora eu tenho a oportunidade de usar o sample, os timbres originais, né, da Roland, através do FL Studio. Então, é por isso que eu resolvi trabalhar com essa música neste momento. Então é isso. Agradeço aos membros desse bacanal aqui, sem eles eu provavelmente não estaria fazendo esse tipo de atividade. Quero registrar aqui um agradecimento especial ao Wolkman Gamer, ao Daniel Lopes Pedrosa, tá aqui como membro do canal desde muito tempo atrás. O Casuais Play tá como membro também, e a Lilian maravilhosa. Então, tive outros membros aí nestes últimos momentos. O Wolkman Gamer também, membro aqui há muitos e muitos e muitos meses. Então, muito obrigado vocês que são membros desse canal maravilhoso, bacanal, que nunca tem muita coisa legal, mas tá aqui. Então, essa é um vídeo exclusivo para vocês primeiro, e logo depois ele se torna público. Muito obrigado pelo apoio e até mais.